have children. Na próxima quarta, 21 horas. I understand, because I tell you now, to me, this looks like cowardice. All right, I will. This isn't reformation. This is war against the church. Toda quinta, conheça a vida natural, exótica e selvagem. Em nosso mundo. Penetre em ecossistemas onde se descobre a ordem mágica criada pela natureza. Conheça os hábitos de diversas espécies. Como se reproduzem? O jogo do acasalamento. Os predadores e suas vítimas, numa luta pela sobrevivência. A natureza indomável. Nosso mundo. Toda quinta, somente por Mundo. Depois de escapar de uma conturbada carreira, ele não abandonou o sonho de regressar aos palcos. Decidiu reiniciar sua vida de cantor. Mas seu retorno seria mais difícil do que ele imaginava. Sem saber, uma série de alegrias e decepções o esperavam. O Trovador Inolvidável. Um filme que mostra o lado esquecido de um astro. Fica clara a qualidade artística de Al Jolson com a trilha sonora do filme, criada pelo próprio Jolson. Indicado a 3 Oscars em 1949. Neste sábado, 22 horas, Cinema do Mundo. O melhor da sétima arte. Em 1983, parte um avião de Nova York com destino à Coreia do Sul, levando 269 passageiros. Mas a 32 mil pés de altura, o avião sofre um acidente de causas desconhecidas.